CD Norte Placas, a entrega de placas mais rápida de Rondônia. Credenciado pelo Detran e Denatran, prestamos o nosso serviço com muita responsabilidade. Norte Placas, Avenida Mamoré, 3.383, bairro Lagoinha. Confecção de placas e tarjas para carros e motos. É aqui na Norte Placas. We'll be right back.
contato 69992014979 ou 693226-8863. Jogando essa bunda, você tá maravilhoso. Vai novinha jogando essa bunda, você tá maravilhoso. Tá passando no baile. O ponte do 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 pau perigoso. Toma, toma, toma danada. Se fica balançando, vai ganhar sua pirocada. Toma, toma, toma safada. Toma, toma, toma danada. Se fica rebolando, ganha 20 pirocada. Hoje o bonde se pega sorrindo. Vem mulher, hoje tá gostoso. Tá passando no baile o bonde do pau perigoso. Tá passando no baile o bonde do pau perigoso. Tá passando no baile o bonde do pau perigoso. Nos siga no Instagram, @norte.placas. Puxando o cabelo dela, dando tapa na malandra. Eu puxando o cabelo dela, dando tapa na malandra. Ela voltou de Parabamba, de tanta macetada que tomou essa vida. Norte Placas, a entrega de placas mais rápida de Rondônia. Credenciado pelo Detran e Denatran, prestamos o nosso serviço com muita responsabilidade. Entra no baile, ela tá aqui, tá soltada, ela tá querendo. Então pronta, vem novinha, cujo couro tá comendo. O GW vou mandar pra tu, ela tá cheia de tesão. Então vai, senta firme, gostando a pala da xereca no chão. Então vai, senta firme, gostando a pala da xereca no chão. Norte Placas, Avenida Mamoré, 3.383, bairro Lagoinha. São todas solteiras, então desce nesse instante. Vai rebolando gostoso ao vivo no canal funk. Então aproveita aí, novinha, tu vai sentar. Atenção, mulher solteira, o sacode vai começar. Atenção, mulher solteira, o sacode vai começar. Então encosta, encosta, encosta. Solteira, então desce nesse instante. Então aproveita aí. Com
confecção de placas e tarjas para carros e motos. É aqui na Norte Placas. Atenção, mulher solteira, o sacode vai começar. Só prazer em dobro, a safada quer perigo. Pede pra sentar por cima, pra gozar junto comigo. Sem ter hora pra acabar, hoje eu te deixo toda prosa. O salseiro começou, então vem sentar gostosa. Então, puta que pariu, vai, vai, vai. Pode bucetinha criminosa, quica, quica, roça, roça. Bucetinha criminosa na piroca aquela. Pode bucetinha criminosa, quica, quica, roça, roça. Pode pra piranha, pode bucetinha criminosa, quica, quica. Contato 69992014979 ou 693226-8863. Nossa, bucetinha criminosa, vai, vai, vai. Agora esse baile fica pequeno. Vai descendo, vai descendo, vai de, vai de, vai descendo. Vai descendo, vai descendo, vai de, vai de, vai descendo. Eu sou viciada em sexo. Mete, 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 soca, fete, soca, fode, fode. Mete, soca, fete, mete. Eu sou viciada em sexo. Mete, mete, vai descendo. Soca, soca, vai descendo. Mete, mete, vai descendo. Soca, soca, vai descendo. Eu sou viciada em sexo. Pode fazer assim. Mete, soca, fode, fode. Bota essa piroca em mim. A partir de agora esse baile fica pequeno. Nos siga no Instagram arroba norte.placas. Mete, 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 soca, fode. Só porque eu sou menor, eu não entro no
deixo descontrolada. Entre quatro paredes, vocês vão enlouquecer. É só abrir as pernas, fecha os olhos e deixa arder. Você não resiste, menor do engenho é tentação. E pra fechar a noite, eu vou te catucar no chão. Não é melhor. CD Norte Placas, a entrega de placas mais rápida de Rondônia. Credenciado pelo Detran e Denatran. Prestamos o nosso serviço com muita responsabilidade. Com bonde da coruja, os menores são chapaquês. Norte Placas, Avenida Mamoré, 3.383, bairro Lagoinha. Confecção de placas e tarjas para carros e motos. É aqui na Norte Placas. Te olho no olho, ai meu Deus, que isso. Acho que gostei de novo. Que foda maravilhosa, do jeito que a mãe adora. Fico quase na posição, me bota no soco. Me bota no soco, me bota no soco. Novinha safadinha, vai quicando, vai rebolando por cima de mim. Deixa ela vir. Deixa na via passando a xereca por cima de mim. Tá na minha safadinha, vai gritando, vai rebolando por cima de mim. Deixa na via passando a xereca por cima de mim. Te olho no olho, ai meu Deus, que isso. Acho que gostei de novo. Que foda maravilhosa, do jeito que a mãe adora. Fico quase na posição, me bota no soco. Me bota no soco, me bota no soco. Me bota no soco. Bota no soco, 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 me bota no soco. Me bota no soco.
siga no Instagram, @norte.placas. Só debochado, merda. Chamando a atenção das putas. Quando eu passo, ela fica olhando pra já, cheiroso pela fina cintura. Não tem sua cara de maldade, a boca sua, minha chota. Vem com tudo, outro moça, 700 foi por hora. Vai, me enforca, hoje eu quero entender. Vai, vai, me enforca, hoje eu quero entender. Contato 69992014979 ou 693226-8863. Ai, caralho. Vai, vai, toma catucado, piranha. Toma, toma, piranha. Toma de reta. Ele me deixa louca, louca de tesão. Eu fico molhadinha, sentando pro meu vilão. Eita novinha, oi. Ai, ai, toma safado. Ai, ai, toma safado. Ai, ai, toma safado. Ai, caralho. Vai, vai, toma catucado, piranha. Toma, toma, piranha. Toma de reta. Eita novinha. Norte Placas, a entrega de placas mais rápida de Rondônia. Credenciado pelo Detran e Denatran, prestamos o nosso serviço com muita responsabilidade. Placas, Avenida Mamoré, 3.383, bairro Lagoinha. Porra,
confecção de placas e tarjas para carros e motos. É aqui na Norte Placas. Vai no talento, então desce, vai mexendo, então vai no talento, vai remexe no Hoje eu tô que tô toda perfumada. Salto alto sem calcinha, vestido La Bella Mafia. Vai no talento, então desce, vai mexendo. Contato 69992014979 ou 69322688-63. Siga no Instagram, @norte.placas. Norte Placas, a entrega de placas mais rápida de Rondônia. Credenciado pelo Detran e Denatran. Prestamos o nosso serviço com muita responsabilidade. Ela tá solteira, ela tá aqui, tá. Ela desce, ela vai de quatro. Hoje ela tá feliz, esqueceu o seu passado. Bota, me bota, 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 me bota, bota.
quatro. Hoje ela tá feliz, esqueceu o seu passado. Ela tá solteira, ela tá quieta, ela desce, ela vai de quatro. Hoje ela tá feliz, esqueceu o seu passado. Resolveu comemorar. Norte Placas, Avenida Mamoré, 3.383, bairro Lagoinha. É melhor nem continuar escutando. Piranha safada, me senta de novo. Piranha safada, me senta de novo. Vou ficar pra um, eu vou sentar pra outro. Aqui na cidade alta, vou ficar com o bonde todo. Piranha safada, me senta de novo. Piranha safada, me senta de novo. O que que é pra um, eu vou sentar pra outro. Aqui na cidade alta, vou ficar com o bonde todo. O que que é pra um, eu vou ficar pra um. Piranha safada, me senta de novo. Piranha safada, me senta de novo. O que que é pra um, eu vou sentar pra outro. Aqui na cidade alta, vou ficar com o bonde todo. Piranha safada, me senta de novo. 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 Quem não gosta de putaria, melhor nem continuar escutando. Toda, botada a noite toda, batendo na minha bunda, me chamando de cachorra. Só botada a noite toda, botada a noite toda, batendo na minha bunda, me chamando de cachorra. A bunda dela bate palma, bate palma, bate palma, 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 palma. A bunda dela bate palma, bate palma, bate palma, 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 palma. Bate, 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 palma. Foi só botada a noite toda. Confecção de placas e tarjas para carros e motos. É aqui na Norte Placas. É mais um hit que explodiu, viu? Contato 69992014979 ou 69322688863. Mais um hit que explodiu. Hoje a tropa aqui do baile te deixa apaixonada. No embalo do MD, nós te deixa alvoriçada. Tira essa roupa, sua filha da puta, cuja GW te deixa enguiçada. Tira essa roupa, sua filha da puta, cuja GW te deixa enguiçada. Então, passa a porrada, você tá na tua trajada. Essa puta safada vai. Passa a porrada, você tá na ponta da boca. Puta que pariu, piranha. Passa a porrada, você tá na Glock rajada. Essa puta safada vai. Passa a porrada, você tá na Glock rajada. Essa puta safada. Bota, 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 bota tudo na xerequinha. Hoje mesmo sente, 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 sente,
porrada, buceta na boca rajada. Essa puta safada vai. Passa porrada, buceta na ponta da boca. Puta que pariu, piranha. Passa porrada, buceta. Nos siga no Instagram, arroba norte.placas. Explodiu. Tudo na xerequinha. Norte Placas, Avenida Mamoré, 3.383, bairro Lagoinha. De placas e tarjas para carros e motos. É aqui na Norte Placas. Contato 69992014979 ou 69-3226-8863.
forte nota de 100, porque não tem de 200, né, guia? Nos siga no Instagram, @norte.placas. O show é pra quem pode, o poder está aqui. É o dinheiro que transborda, sou da rua, puta, é o iPhone. O cara que está na moda, elas têm prazer, mas querem luxo. Comigo só cola classe A. Luxo é pra quem quer, luxo é pra quem pode. Quando vê minha Ferrari, elas viram pra entrar. Calma, menina, não precisa brigar. Aqui tem espaço pra todas jogar dinheiro pra cima. Faz o L. Eu sou parto da tradição, porque não tem de 200. Eu não gasto, eu invisto. Sou o top do momento. A vida mais ou menos continua. Depois de muito xandô, é muita luxúria. Eleco, levo, eco, eco, lá e se eu te pego. Vai rolar um proibido em meu Mustang amarelo. É de novo, é tchucu tchucu gostoso. A sua felicidade tá aqui no meu bolso. Eu invisto no prazer em dobro. Ele é boneco, é ego, ego, aí se eu te pego. Vai rolar um proibido aqui nesse prédio. É de novo, é tchucu tchucu gostoso. A sua felicidade tá aqui no meu bolso. Cima e faz o L. Eu sou parto da tradição, porque não tem de 200. Eu não gasto, eu invisto. Sou o top do momento. A vida mais ou menos continua. Depois de muito xandô, é muita luxúria. Eleco, levo, eco, eco, lá e se eu te pego. Vai rolar o proibido em meu Mustang amarelo. De novo. A sua felicidade tá aqui no meu bolso. Eu invisto no prazer em dobro. CD Norte Placas, a entrega de placas mais rápida de Rondônia. Credenciado pelo Detran e Denatran, prestamos o nosso serviço com muita responsabilidade. Contato 69992014979 ou 69322688863.